Fala galerinha, Lelo Pet na área trazendo mais um vídeo pra vocês. E o vídeo de hoje, galera, eu vou falar pra vocês tudo que eu ganhei, tudo que eu conquistei desde quando eu comecei a fazer vídeo pro YouTube até hoje. Aposto que muita gente tem essa curiosidade. E aí, Lelo, tu completou 10 mil inscritos, o que foi que tu já ganhou? O que foi que tu conquistou? Fala aí pra gente que a gente tá curioso, querendo saber. E o vídeo de hoje vai ser sobre isso. Olha, aqui tá minha criaçãozinha, tá, pessoal? Já eu mostro. Então fica até o final desse vídeo, que no final eu vou mostrar toda essa parte da minha criação desse bicho. Então, se você é novo aqui no canal, já deixa o teu gostei, se inscreve no canal pra fazer parte dessa família. E vamos junto pra esse vídeo. O que foi que eu conquistei em todo esse tempo criando esse bicho, ou em todo esse tempo que eu tenho o canal? Vamos pro vídeo. Então galera, quero começar esse vídeo falando pra vocês como que essa paixão começou, quando começou e por que começou. Beleza? Pra quem não sabe, eu e meus amigos que criam esse bicho comigo desde o começo, nós criamos esse bicho há mais ou menos 17 anos. Isso mesmo, pessoal. Eu sei que muita gente que tá assistindo esse vídeo não tem nem 17 anos ainda. E já fazem 17 anos que a gente cria e é apaixonado por essas aves encantadoras que são esse bicho. Quando a gente começou a criar aqui na minha cidade, no meu bairro e no meu estado, ninguém criava cibito ainda, cara. A gente só tinha relatos que pessoas criavam cibitos em Alagoas e em Natal, e em nenhum outro lugar. Aí a gente começou a criar os cibitos, criando cibito brabo, que tipo naquela época a gente não sabia, não tinha discernimento para saber o que era certo, o que era errado. A gente ia na casa de um velho que tinha aqui em Ponte Carvalho. E naquela época, pessoal, a gente criava esses bichos brabos, a gente capturava esse bicho da natureza, porque a gente não tinha discernimento, não tinha ninguém que chegasse pra gente e dissesse, ó, faz isso não, que no futuro isso aí vai acabar, não faz isso não. A gente não tinha ninguém que falasse isso. Não existia canais no YouTube, não existia ninguém que pudesse conscientizar a gente. Eu acho que nessa época aqui na minha cidade não existia ninguém que criava pássaro legalizado. E foi assim que começou. Infelizmente, me arrependo muito de todas as vezes que eu saí com um sapão para pegar esse bicho. Me arrependo amargamente, gente. Por isso que eu luto tanto, falo tanto com vocês, gente, não pega, porque depois vocês vão se arrepender. Mas quem quiser escutar, escuta. Quem não quiser, viva a sua vida. Eu tô aqui para aconselhar, não para ditar para vocês o que vocês devem ou não fazer. Beleza? Eu me arrependo e espero que vocês evitem fazer isso para que no futuro também não venham se arrepender. Calma aí que eu vou falar para vocês tudo que eu conquistei criando esse bicho. Mas primeiro eu tenho que contar todas essas histórias. Há mais ou menos um ano e meio, não faço ideia ao certo. Eu criei esse canal aqui no YouTube para estar postando vídeos dos rolês que davam eu e meus amigos. Para deixar realmente guardado, para servir como uma galeria para eu guardar esses vídeos. Até que um dia o meu amigo Vinícius chegou pra mim e disse, Lelo, tu viste como é que o canal tá lá, cara? Já passou de 1000 inscritos. É o que me tira, Vinícius. Aí vim olhar o canal e realmente já tinham passado de 1000 inscritos. A galera tava comentando, participando e eu não tava vendo isso, galera. Foi daí que veio a ideia de, não, peraí. Vamos lá, se tem gente que se interessa por esse conteúdo, então eu vou me dedicar um pouco mais, vou começar a fazer conteúdos, passar um pouco da minha experiência para essa galera. Quem me conhece aí sabe que eu falo. Quando alguém me pergunta alguma coisa desse bicho pessoalmente, eu falo, cara, porque eu gosto de falar, eu gosto de explicar, eu gosto de passar realmente o que eu aprendi. E uma coisa muito importante, pessoal, é que quando eu comecei o canal, eu não tinha pretensões nenhuma de, ah, vou ganhar dinheiro com o YouTube, ah, isso vai me deixar famoso, vou ganhar dinheiro. Não, pessoal, eu criei o canal porque eu realmente gosto de falar sobre esse bicho. Eu realmente gosto de estudar essa ave, eu realmente gosto de criar. É minha paixão de verdade. E talvez tenha sido isso que vocês tenham sentido, porque eu nunca quis ser, sei lá, um ator aqui falando sobre uma coisa que eu não gosto para ganhar view, essas coisas não. Eu sempre realmente falei do que eu gosto. Tanto se eu quisesse ganhar view, eu fazia vídeo de papacapim. Eu não gosto de papacapim. Meu pássaro é esse daqui, é o que eu gosto de criar e o que eu vou sempre me dedicar para estar melhorando a genética, para estar descobrindo mais sobre essa ave e estar passando isso para vocês, pessoal. Mas o começo não foi fácil não, foi bem complicado e eu vou contar para vocês. Pessoal, como todo começo, o meu começo também aqui no YouTube não foi fácil, mas eu tive pessoas que me ajudaram bastante, me deram bastante dicas, que foram o Agnaldo do Cibitcia do RN e o Marcos do Cibiteiro do Nordeste. E eu pude fazer amizade com vários outros caras que faziam vídeo, como MC Luan. E esses caras foram muito importantes
pra me incentivar, que os caras diziam, não, mano, faz vídeo, cara, tu é desenrolado, faz vídeo. Isso me inspirou a fazer os vídeos. Mas, como tudo, não foram só flores. Também tiveram outros caras aí, outros caras do YouTube que não gostaram muito de mim, que me hatearam, que falaram mal de mim nos grupos e outras coisas. Mas eu tenho a agradecer também essas pessoas, porque toda vez que eu pensava assim, ah, vou parar de fazer vídeo, eu lembrava desses caras que me criticavam e dizia, eu não vou parar por causa deles, porque se eu parar eu vou provar que eles estavam certos. E continuei. E eu não tenho só a agradecer eles não, também tenho a agradecer muito aí a Vinícius, porque foi um cara que, pô, velho, dos meus amigos, talvez tenha sido o que mais me incentivou. Também ao Emerson aí, que tá sempre presente nos vídeos, ao Douglas, meu primo, que também tá sempre presente nos vídeos, todo mundo aí que tá sempre presente nos vídeos, colaborando. A gente tem muito a agradecer, porque essa galera esteve sempre junto, desde o começo até hoje. Os caras sempre foram meu amigo lá do início da criação, há 17 anos atrás, até hoje. A gente briga, a gente discute, a gente conversa sobre. E é isso aí, galera. E também tenho muito a agradecer a minha namorada por conta da força que ela me dá. Ela acorda e faz, e aí, tu não vai fazer vídeo não, hein? Bora, macho, não é o que tu gosta, vai fazer vídeo. Sei o quê, vai falar sobre teus pássaros. E ela tá sempre me apoiando e me incentivando a estar fazendo vídeo pra vocês. E galera, eu também queria agradecer muito a todos vocês, porque vocês também são... Tem muitos que eu não conheço, mas eu considero pra caramba, que são pessoas que estão sempre me incentivando, pessoas que estão indo lá no Instagram falando, Lelo, gosto muito dos seus vídeos. Isso, cara, isso dá um gás que vocês não têm noção não, cara. Vocês incentivam a gente e a gente tá querendo aí gravar vídeo, a gente tá querendo fazer muita coisa. O canal não tá tendo mais vídeo campeada porque minhas aves estão mudando. Vocês podem ouvir o silêncio, porque já tá no finalzinho da tarde aqui e os pássaros já estão mais devagarzinho, mas no começo da manhã eles estão cantando bem, mas não estão prontos ainda para sair. Logo, logo eles estarão e eu vou estar voltando a fazer um vídeo top de campeada para vocês. Então eu tenho muito a agradecer a todos vocês que estão sempre aí dando like, que estão comentando, que estão indo lá no Instagram, falando comigo, mandando vídeo das suas aves. Pô, velho, vocês são isso aqui, pô. Vocês são Lelo Pet. Enfim, galera, vamos falar do que vocês que queriam saber, do que vocês vieram aqui para saber. O que foi que eu conquistei, o que foi que eu já ganhei com o meu canal no YouTube e criando esse bito. Então, galera, vou mostrar tudo para vocês agora. O que eu ganhei, pessoal, foram muitas amizades, não só no meu estado, fora do meu estado. Hoje, graças ao Cibito, eu conheço pessoas de Natal, conheço pessoas de Alagoas, pessoas da Bahia, pessoas do Rio de Janeiro e diversas pessoas que realmente me abraçaram e hoje em dia a gente conversa como se a gente se conhecesse, como se a gente fosse amigos de longa data, e isso graças ao Cibito, galera. E eu gosto muito de usar a frase que o Cibito é uma desculpa pra gente estar fazendo amizade. E hoje, graças a Deus, a maior riqueza que eu conquistei com o Cibito, o maior tesouro que eu conquistei com o Cibito, com certeza foram as pessoas, foram as amizades que eu tenho hoje. E isso, pessoal, as pessoas, as amizades são a maior riqueza que alguém pode ter na sua vida, pessoal. Muita gente acha que eu ganhei dinheiro, que eu tô ganhando dinheiro, que eu tô rico, que eu tô milionário porque eu fui com ela no YouTube. Gente, vou mostrar, nunca mostrei, vou mostrar. Gente, eu moro numa kitnet, gente. É uma... Aqui a minha sala, aqui tem um banheiro, aqui tem o meu quarto e acabou a casa, gente. Aqui tá a porta de entrada. E é isso, gente. Eu não sou rico, tô correndo atrás. E nos meus tempos livres eu faço aqui vídeo pra vocês, estudo sobre esse bicho pra tá passando conhecimento pra vocês. Então, pessoal, faço isso porque realmente eu gosto. Vou mostrar para vocês agora um pouquinho da minha criação. Então, gente, agora eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho da minha criação, daqui dessa área aqui. Porque eu sei que vocês sempre perguntam, Lelo, mostra um pouquinho da tua criação, mostra. Vou mostrar para vocês aqui, ó, aqui tá a parte de baixo, a parte das minhas fêmeas aqui, ó. Tá lá. Vai, canta pro pessoal do YouTube aí, canta. Aqui, ó. Minha fêmea, ó. É brava, viu? Isso que dá, pessoal. Você cria com amor, carinho, os pássaros, eles ficam assim, ó. E ela é brava, viu? Enfim, aqui tem outra fêmea. Essa aqui é a fêmea que eu postei recentemente no Instagram. Tava se abaixando bastante. Aqui tem a minha outra fêmea, que é a fêmea mutação.
tá ali, ó. Tô parando aqui agora no meio da tarde pra tá fazendo esse videozinho pra vocês. Então, pessoal, isso aqui é um pouquinho da minha humilde criação. Aqui em cima tem alguns machos que estão aqui em cima. Aqui tá o sem pescoço, que tá saindo de muda. Aqui tá o apito, que já saiu de muda. E ali tem um filhotão que tá no encarte com o apito, porque o apito tá cantando bem mais. Eu tô tentando passar as notas que o apito dá pro sem pescoço e pro filhote. Não sei se vai dar certo, mas eu tô tentando. E ele cantando, ele tá aprontando aqui as fêmeas, beleza? Terremoto tá lá no quarto, tá em muda. Tem outro filhote ali, esse bito, que tá começando a mudar também. E isso aqui, pessoal, é um pouco da minha criação desse bito aqui. Eu sei que ainda não é nada que você faça, ó, que criação top. Mas estamos estudando aqui o comportamento, o manejo, tudo, para em breve passar para vocês tudo direitinho. Tudo que eu falo para vocês é fruto de uma criação e uma observação diária. Então, pessoal, é isso. Queria agradecer muito a vocês pelos 10 mil inscritos. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero realmente que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe, né? Deixa aí o teu gostei, se inscreve no canal. E para eu saber que você chegou até aqui no final do vídeo, coloca aí embaixo na descrição: Lelo 10 mil. Eu vou saber que você chegou até aqui e vou dar um coraçãozinho e vou responder o seu comentário. Então, galera, é isso aí. Quero agradecer demais a vocês. Queria poder abraçar todos vocês, mas infelizmente não podemos nos abraçar. Mas fica aqui o meu carinho e minha admiração por todos vocês que se dedicam e se interessam em aprender mais sobre esse bito. Vocês se interessando, vocês me inspiram a fazer mais vídeos para vocês, beleza? Tamo junto, Lelo Pet. Valeu, galera. Tamo junto. Eu tô quase me emocionando aqui, mas eu vou conter. Então, é isso aí. Tamo junto. É nóis. Valeu, falou aí. Fui.